Alô, galera do esporte, imagens aqui do ginásio poliesportivo Pedro Rajejara, o Pedrão. Daqui a pouquinho, bola rolando. Vamos acompanhar a última rodada da fase de classificação do Campeonato Carioca de Futsal 2013. Teremos a partida entre Comari e Teresópolis contra a DDP, a Drogaria do Povo de Cabo Frio. E esse jogo vale muito para a equipe do Teresópolis, né? A equipe do Teresópolis Comari, que com uma vitória consegue a sua classificação para as fases semifinais. Já a equipe de Drogaria do Povo, a equipe de Cabo Frio, está classificada, não é alcançada por ninguém, já está na primeira posição, inclusive vai poupar alguns jogadores para esta partida aqui no Ginásio Pedrão, aqui em Teresópolis. José Carlos Lipe, daqui a pouquinho a equipe teresopolitana tendo a chance de classificação, não é isso? É, na verdade, Rodrigo, já tínhamos comentado isso durante a nossa programação, de que a Drogaria do Povo, na verdade, não consegue ser mais alcançada por adversário nenhum e, naturalmente, que vai poupar alguns jogadores para a segunda fase da competição. E, com isso, pode facilitar para a equipe de Teresópolis. Só precisa essa equipe de Teresópolis, na verdade, ter tranquilidade para chegar aí a conquistar uma vitória frente à Drogaria do Povo e, quem sabe, sair daqui com a sua classificação. Muito bem, vamos lá, a bola vai rolar aqui no Ginásio Pedrão e nós vamos acompanhar aqui no Canal 9 da sua TV Cidade. Drogaria do Povo jogando aí com uniforme vermelho, né? Camisas vermelhas, shorts vermelhos, meiões também vermelhos. Equipe de Teresópolis com uniforme branco aí, detalhes em verde, meiões verde. Bola rolando aqui no Ginásio Pedrão. Vale a classificação para a equipe do Teresópolis Comari. E a equipe da Drogaria do Povo, como eu já disse, está na primeira posição. A equipe classificada com 19 pontos ganhos, né? A segunda colocada é o Vasco da Gama, o Vasco Tamoio, né? Que também é de Cabo Frio e está na segunda posição, 14 pontos ganhos. Teresópolis, Comari, vem descendo, tentava ali o Mateuzinho. A bola acabou saindo. É lateral que favorece a equipe da Drogaria do Povo. Vamos começar com a escalação da equipe de Teresópolis, né? Começando o jogo aí com o goleirão Douglas, o Juninho, também o Paulo, Vitor, Mateuzinho e o Rodrigo. É o quinteto inicial da equipe, que é comandada pelo José Ricardo Godinho de Oliveira, né? O nosso Zeca, que é o treinador da equipe. A equipe da Drogaria do Povo de Cabo Frio, líder do Campeonato Carioca, vem escalada pelo técnico Flávio Henrique Rebel de Siqueira. A equipe com alguns jogadores, a base é do sub-20, né? E tem alguns jogadores da categoria adulto que estão aí compondo, mas segundo Flávio Lipe, a equipe inclusive está treinando neste momento lá em Cabo Frio. Olha o Teresópolis como ali chegando, chute pro gol. Pegou bem ali o goleirão saindo, fazendo a defesa, o goleirão fechou bem ali o Mike, né? O time então escalado com o Mike, que é o goleiro, o Matheus Quintanilha, Dudu, o Digão e o Everton. Esse é o quinteto inicial, olha o chute, rapaz, o goleirão. O Mike conseguiu tocar nessa bola e a bola saiu. É escanteio para o Teresópolis Comari. A arbitragem do jogo. Vou passando para o amigo ligado no Canal 9 da sua TV Cidade. A arbitragem do jogo. O árbitro principal é o Gilvan Severino Silveira. Tá ali o Gilvan, né? O árbitro principal dessa partida. E o árbitro auxiliar do lado oposto é o André Luiz Carrasqueiras Fonseca. Então, a responsabilidade de comandar essa partida aí, que vale a classificação, repito, para Teresópolis Comari e Drogaria do Povo, realmente, vamos dizer assim, um treino de luxo, se é que podemos dizer assim, a equipe não pode ser mais alcançada. O Vasco Tamuio, que também é de Cabo Frio, está na segunda posição com 14 pontos. O anotador é o Edson Correia, o cronometrista o Harry Oliveira Lengruber. Teresópolis vem tentando a descida, o Mateuzinho tentou a tabelinha com o Paulo Vitor, deu contra-ataque para o time da Drogaria do Povo, olha o cruzamento, a bola passa em frente ali o Everton, né, na jogada do camisa número 17 da equipe da Drogaria do Povo, Digão, quase descida com perigo. Temos aí 4 minutos e 30 jogados desse primeiro tempo. Lembrando que são dois tempos de 20 minutos, né? O tempo é parado quando a bola sai da quadra de jogo. E a Drogaria do Povo vai empatando em 0-0. Teresópolis Comari 0, Drogaria do Povo também 0. Tendo a saída ali, o Everton ficou preso na marcação e o árbitro pegou a falta agora ali do Paulo Vitor. É a segunda falta do Teresópolis Comari. Rodrigo.
Toca com o Juninho Teresópolis, como ele faz a bola rolar aqui no ginásio Pedrão, tentando aí encontrar o melhor momento para a finalização. Olha a jogada do Paulo Vitor, bonita jogada. O toque, tentou o cruzamento, a bola bateu no Digão. O Digão afastou ali o perigo, rapaz, Teresópolis chegou bem nessa descida. Quase, quase abrindo o placar. Já fez a modificação número 8 da equipe da Drogaria do Povo na quadra de jogo. Teresópolis desce. Tentava a jogada individual ali. O William, né? Ficou preso na marcação. Desce a Drogaria do Povo novamente, trabalhando a bola. Lipe, 6 minutos de bola rolando aqui no ginásio Pedrão. É uma molecada, né? A base do sub-20, não é a equipe principal da Drogaria do Povo, mas dá pra se ver que a equipe toca bem a bola e veio sério, né? Veio pra esse jogo sério, né, Lipe? É. Muitos do América pensavam, e do Teresópolis até, que poderia fazer um jogo de compadre, vamos dizer assim. É, na verdade, o time da Drogaria do Povo, em que pese ser uma equipe jovem, você já acabou de dizer, está desfalcada, mas é um adversário à altura para a equipe de Teresópolis, Rodrigo. Olha o Juninho lá, fez a proteção, a bola acaba saindo. Só arremesso de meta para o goleirão Douglas. Você está acompanhando aqui no Esporte Cidade, no canal 9 da sua TV Cidade, Campeonato Carioca de Futsal 2013, com a equipe esportiva do canal 9. Olha a chegada do Teresópolis, tentava ali o Mateuzinho, toque para o William. Chegou bem na antecipação o Matheus Leonardes. De novo o William na marcação, a bola bate no William, acaba saindo. Arremesso de meta para o goleirão Mike. Guto, com ela, Guto em quadra. Toca a bola com o Mateuzinho. Mateuzinho, de pouca idade. E já é uma revelação, vamos dizer, aqui no futsal de Teresópolis, né? Em quadra de jogo, tá ali o Leozinho. Experiente Leozinho, achou bem o Rodrigo. Pintou o gol, salvou com a perna esquerda o goleiro Mike. Boa bola, enfiada pelo Leozinho. E o Rodrigo teve a chance da finalização. O goleiro Mike fez a defesa. 8 minutos jogados neste primeiro tempo aqui no Ginásio Pedrão, 0 Teresópolis, Comari 0 também para a ADDP, rapaz, Associação Desportiva Drogaria do Povo, lá de Cabo Frio, a equipe que lidera o campeonato. Léo vai recomeçar agora com o goleirão Douglas, tem ali 4 segundos de posse de bola, né? Já fez ali o toque pro Léo. Léo tenta a jogada individual, tentou cruzamento, a bola foi cortada pelo camisa número 9, o Matheus, da equipe da Drogaria do Povo. Já cobrado o escanteio, Matheuzinho. Guto toca mais atrás com o Léo. Trabalhando a bola, a equipe do Teresópolis Comari. A equipe, lembrando que a equipe, se quiser a classificação, precisa da vitória. Precisa da vitória. A equipe, se conseguir a vitória, iria a 7 pontos, ultrapassaria a equipe do América, né? A equipe do América tem 6 pontos ganhos. E a Drogaria do Povo lidera com 19, o Vasco Tamoio com 14 é o segundo, Botafogo, Casa de Espanha, com a vitória da última, o Botafogo venceu o Vasco Tamoio, né, venceu por 2-0 na última rodada da fase de classificação, chegou a 12 pontos. O América ficou com 6, o Teresópolis hoje tem 4. Olha o Teresópolis, jogada trabalhada, Léo no lateral para Vilela, gol do Teresópolis Comari, Vilela de perna esquerda, jogada rápida no lateral, foi esperto o Leozinho, encontrou o Vilela na boa para finalizar. Camisa número 11, Vilela Teresópolis Comari 1-0 para a equipe da Drogaria do Povo, com 9 minutos de bola rolando aqui no ginásio Pedrão. José Carlos Lipe, Teresópolis, já faz aí o seu gol. Estava falando da classificação, com essa vitória parcial o time chega a 7 pontos e deixa o América na última posição, e com esse resultado vai se classificando e vai enfrentando. Olha o Guto, dividiu, sobrou com o Léo, levou para a direita, que bolão pro Vilela, mais um dele, gol do Teresópolis Comari, camisa número 11, Vilela, faz o segundo gol do Teresópolis Comari, agora com 10 minutos, né, de bola rolando, faltando 10 para terminar
ao primeiro tempo e o Teresópolis Comari abre 2-0 no placar. Com esse resultado chega a 7 pontos e vai enfrentando na próxima fase, fase semifinais, a própria equipe da Drogaria do Povo. José Carlos Lipe, 2 gols. Vamos ver se o jogo para agora um minutinho, que Teresópolis desce novamente com o Leozinho. Agora ele toca mais atrás com o Guto. Vilela. É, rapaz, 2 gols ali do Vilela. E a equipe vai vencendo por 2-0. José Carlos Lipe. É, o técnico Zeca mexeu na equipe praticamente que toda. Só ficou na quadra o Mateuzinho. E com isso a entrada do Vilela deu muita sorte. No primeiro lance, primeira bola que veio para ele, fez 1-0. E logo a seguir 2-0. 2-0 que eu diria merecido. Até porque o time da Drogaria do Povo está longe daquilo que se imaginava. Embora você já tenha dito, é uma equipe formada por jovens. E o Teresópolis está na hora de se encher de moral. E quem sabe chegar aí até a disparar uma goleada em cima da Drogaria do Povo. Agora, é um time que tem uma garotada muito jovem e que pode, de repente, se aproveitar de um cansaço ou qualquer coisa do time do Teresópolis até chegar à reação. Faltando 3 minutos para o final. Daqui a pouco o nosso cinegrafista, o Mauro Jorge, vai focalizar ali o público presente, né? Nesta noite de sexta-feira, fria noite de sexta-feira aqui em Teresópolis, e vai mostrar o público que está presente. Vamos acompanhar essa descida da Drogaria do Povo. Olha o cruzamento, a bola bate ali no Vitor, último toque do jogador da Drogaria do Povo. Era o Kaká que estava por ali, a bola acaba saindo, a bola pertencente a Teresópolis. E o público pequeno nesta noite aqui, né, José Carlos Gipe? Realmente, o Rodrigo, já era de se esperar. Uma noite muito fria. E a divulgação para esse jogo, ela também não foi aquela divulgação que a gente sabe que poderia ser feito. Mas, de qualquer forma, ô Rodrigo, o que a gente vê, o Drogaria do Povo tomou 1-0, o técnico nada fez, tomou 2-0, o técnico também nada fez. Então, trouxe os jogadores, na verdade, para se exercitarem. E o time de Teresópolis está se aproveitando disso e está vencendo por 2-0. Você veja, está aí faltando 2 minutos e até agora não houve um pedido de tempo que deveria ser normal por parte do técnico da Drogaria do Povo. Isso demonstra bem que eles estão interessados em terminar a partida e viajar. Cumprir tabela, né, Lipe? Fair play, vamos dizer assim, né? Sem ter WO, né? Vieram para a partida. E isso que é importante, né? Também, equipe já classificada, a equipe da Drogaria do Povo, usando alguns jogadores do Sub-20, realmente poupando os titulares para a fase de semifinais do Campeonato Carioca de Futsal. E como o Lipe falou, em relação ao público, a divulgação realmente não é aquela esperada, porque se tivesse uma divulgação, com certeza o público seria maior aqui no ginásio Pedrão. Lateral cobrado, vem descendo o time da Drogaria do Povo, chute Douglas, faz a defesa. O chute do Digão e o Douglas firme fazendo defesa, tentou achar ali o Vilela. Ih, rapaz, o Vilela segurou ali o Digão. Rapaz. Deu uma verdadeira gravata no garoto. Pensei que ele ia finalizar, Lipe. Pensei que o Vilela ia finalizar, rapaz. A arbitragem mandou seguir dessa Yuri. Tentando a jogada individual. A bola acabou ultrapassando ali a linha. E a lateral para a Drogaria do Povo, faltando 1 minuto e 15 segundos para o final do primeiro tempo. Você acompanha aqui no Canal 9 da sua TV Cidade o Campeonato Carioca de Futsal 2013. É a equipe do Teresópolis Comari que com essa vitória vai se classificando. Tentada a jogada lá do Digão, tocou errado, deu contra-ataque, Yuri sai com ela, tenta o toque no Vilela. Até aqui, autor dos 2 gols, que vai dando a vitória parcial por 2-0. Guto. Paulo Vitor. No Vilela. Começa mais atrás com Guto. Yuri. Paulo Vitor. Tenta a jogada individual. Chegou ali o Digão. Toca essa bola pela lateral. Vamos já já para o final deste primeiro tempo de 2 para o Teresópolis Comari, 2 vezes Vilela, 0 para a equipe da Drogaria do Povo de Cabo Frio. Tenta ainda uma descida, o Digão vai bater para o gol, abriu ali o chute, a bola explodiu
no Paulo Vitor. Deu contra-ataque, quem sabe ainda consegue uma finalização. Teresópolis com o Mari faltando poucos segundos, vai zerar o cronômetro. E aí está, final de primeiro tempo. 2 para o Teresópolis com o Mari, 0 para a equipe da ADDP, Associação Desportiva Drogaria do Povo de Cabo Frio. Nós vamos para um rápido intervalo comercial, daqui a pouquinho voltaremos aqui do Ginásio Pedrão. O comentário aí de José Carlos Lipe nesse primeiro tempo, parcial vitória do Teresópolis Comari pelo placar de 2-0. Não saia daí, é rapidinho, já voltamos. Esporte Cidade, oferecimento Vivo Mundo Sem Legenda, Instituto Brasileiro de Línguas, coordenação professora Ana Cristina. SAF Assistencial, sempre apoiando o esporte da nossa cidade. SAF, todo mundo tem. Unopar, cursos de graduação reconhecidos pelo MEC. Papelaria e Livraria Globo, a mais querida, na Calçada da Fama. Primeira habilitação de carro e moto ou inclusão de categoria. Procure a Autoescola Rainha, agora com habilitação para ônibus. Aulas teóricas e práticas. Veículos com direção hidráulica. Autoescola Rainha. Rua Mendonça Clark, 40, Loja 10, Centro. Telefones 2643-5527 ou 9674-8455. Cebola Fotografias, qualidade, bom gosto e profissionalismo. Revelação digital Kodak em segundos, books, tratamento de imagens, fotos para documentos, casamentos, aniversários e muito mais. Praça Baltazar da Silveira, 29, Centro. Telefone 2742-1678. Cebola Fotografia, seus momentos revelados em minutos. Educandário São Pedro, há 25 anos trabalhando com educação infantil e ensino fundamental. Temos turmas do maternal ao nono ano, ensino de qualidade, equipe especializada, turmas reduzidas, segurança e conforto bem no centro da cidade. Ampla área de lazer, com parquinho e quadra de esportes coberta. Matrículas abertas para 2013, vagas limitadas. Maiores informações pelos telefones 2742-2459 ou 9382-5446. O Educandário São Pedro fica na rua Valdir Barbosa Moreira, número 1, no centro. Venha você também para o Educandário São Pedro, a sua melhor opção de ensino. Canil Bom Retiro, especializado em hospedagem para cães. Em amplos canis individuais, monitorados 24 horas pela internet. Área de lazer ensolarada com grama. Adestramento para obediência e guarda. No domicílio ou hospedado no canil. Transporte especializado para a região e outros estados. Ligue e agende uma visita. Telefone 2643-2808. Aqui no Canil Bom Retiro, você vê o seu cão ao vivo pela tela do seu computador. Direção Rogério Franco. Açougue Rede Bom Preço. Aqui você encontra toda a linha de carnes bovinas, suínas, aves das melhores procedências, conveniências para o seu churrasco e muito mais. Estamos preparados para atendê-lo com qualidade e rapidez. Pagamento facilitado. Entregamos em domicílio sem nenhum acréscimo. Avenida Lúcio Meira, 679, Várzea. Telefones 36430284 ou 36430238. Açougue Rede Bom Preço. Qualidade, preço baixo e ótimo atendimento. Escolinha de Futebol Planet Soccer. Futebol se aprende na escola. E aqui na Escolinha Planet Soccer você tem várias vantagens. Campeonatos, transporte próprio, alta infraestrutura e muito mais. Não perca esta oportunidade e aproveite nossas promoções. Na compra do kit uniforme, isenção da matrícula e primeira mensalidade grátis. Escolinha Planet Soccer. Informações e inscrições ligue 2642-7799. Coordenação Professor Fábio Tur. Escolinha Planet Soccer. Jogue no nosso time, você só tem a ganhar.
LF Almeida Hortifruti. Aqui você encontra frutas, legumes, verduras e muito mais para sua comodidade em uma loja ampla e confortável. Tudo com qualidade, preço baixo e excelente atendimento. Na LF Almeida Hortifruti tem promoções todos os dias. Após suas compras, conheça a nossa lanchonete. LF Almeida Hortifruti, Avenida Delfim Moreira, 130, Várzea. Ou se preferir, entregamos em seu domicílio. É só ligar 27428350. E agora também LF Almeida Hortifruti na Avenida Lúcio Meira 350, Várzea, em frente ao Fórum. Telefone 36420426. Duas lojas para melhor atendê-lo. LF Almeida Hortifruti, qualidade que dá gosto. Prestigie o comércio da Barra do Embuí. Preço, qualidade e ótimo atendimento você encontra aqui. Eletrobarra, consertos em TV, som, DVD, micro-ondas e muito mais. Instalação e manutenção de antenas parabólicas, vendas de peças e acessórios. A Eletrobarra é revendedora autorizada Sky HDTV. Orçamentos sem compromisso. Buscamos e entregamos seu aparelho. Disque Consertos, 27436878. Parcelamos suas compras em até 6 vezes sem juros. Zabal Bike, vendas, consertos, peças e acessórios para sua bicicleta. Trabalhamos com as melhores marcas do mercado, oficina especializada e profissionais qualificados. Facilidade no pagamento, parcelas em até 12 vezes sem juros. Aceitamos todos os cartões de crédito. Disque Zabal Bike, 27423677. Direção Zabal. Academia de Artes Marciais Moacir Lopes. A prática da defesa pessoal aprimora o autoconhecimento, conseguindo um progresso físico, mental e espiritual. Aqui na Academia Moacir Lopes você encontra a arte marcial de sua preferência. Jiu-jitsu com o professor Dudu Nobre. Treinos com supervisão de 2 faixas pretas. Aikido com o sensei Marcos Alvaredo, que segue os ditames da Fundação Aikikai de Tóquio. Karatê Kyokushin Oyama com o sensei Moacir Lopes, há mais de 30 anos lecionando esta arte com competência e dedicação em nossa cidade. A Academia de Artes Marciais Moacir Lopes. Avenida Delfim Moreira, número 103, segundo andar, Várzea. Telefone 97457541. O dia mais romântico do ano está chegando. E com os presentes da Água de Cheiro, o seu dia dos namorados será ainda mais inesquecível. Com kits a partir de R$ 24,90. Ou com os novos kits super especiais, como o Zote, que contém colônia, sabonetes e toalha. Ou o delicioso kit a 6 par por apenas R$ 54,90. E nas compras acima de R$ 120,00, ganhe uma loção hidratante Caribe. Dia dos namorados é na Água de Cheiro. Aproveite! Água de Cheiro. Bonito é ser feliz. Voltamos aqui do Ginásio Pedrão. Intervalo da vitória parcial do Teresópolis com o Mari pelo placar de 2-0 contra a equipe da ADDP, Drogaria do Povo, né, de Cabo Frio, não é isso, José Carlos Lipe? E esse primeiro tempo, Lipe, 2-0, dois gols do Vilela, né? Teresópolis vencendo com esse placar que vai dando a classificação. É, na verdade, o time da Drogaria do Povo veio a Teresópolis simplesmente para cumprir a tabela, e esses 2-0 a favor do time de Teresópolis é merecido, porque é um time que já está praticamente com a sua classificação assegurada, que é o caso da Drogaria do Povo, enquanto que o time de Teresópolis tem que correr atrás para chegar à conquista dessa vitória e, quem sabe, depois do julgamento do recurso do América, Teresópolis conseguir a sua classificação. Mas o resultado de 2-0 para o time de Teresópolis nessa primeira etapa foi justo, porque o Drogaria do Povo veio para terminar o jogo o mais rápido possível e se mandar de volta para Cabo Frio. Muito bem, nós vamos para mais um rápido intervalo comercial, acompanhando imagens aí dos dois únicos gols desse primeiro tempo, né? Os gols marcados pelo Vilela. Já já voltamos com as emoções do segundo tempo, aqui no Canal 9 da sua TV Cidade. Voltamos já já. I am Túlio Maravilha. Maior artilheiro do planeta em atividade. Mais de 20 clubes, seleção brasileira e quase 1000 gols. Já rodei o mundo inteiro. Isso é a importância de falar outro idioma, dentro e fora do esporte. A vida é como um jogo. É preciso pensar rápido e decidir o quanto antes. Venha para o IBL. Você sempre terá motivos para aprender um novo idioma. Procure a unidade mais próxima e matricule-se já. Instituto Brasileiro de Línguas. Viva o mundo sem legenda. Let's go!
Mansur Som e Games. Os menores preços da cidade estão aqui. Temos Xbox 360, PSP, PlayStation 2 e 3, Nintendo Wii e DS. Toda linha de acessórios para games. Conheça também nossa linha automotiva. Rádios, DVDs, subwoofer. Trabalhamos com telefonia, Nextel, celulares de 2 a 4 chips. Venha nos conhecer. Mansur Som e Game na Rua Capitão Edmundo Nascimento 22, Várzea. Promoções o ano inteiro é na Mansur Som e Games. A Ortoclinic tem tudo para deixar o seu sorriso mais bonito. Seja ele grande, pequeno ou de qualquer idade, na Ortoclinic você encontra o que há de mais moderno em ortodontia, implantodontia e todos os tratamentos odontológicos com os melhores especialistas. A Ortoclinic é composta por uma equipe de cirurgiões dentistas coordenados pelo Dr. Gustavo Alves, especialista em ortodontia e implantes dentários, com 17 anos de experiência profissional. Na Ortoclinic, a nossa melhor propaganda é o sorriso dos nossos clientes. Depois que eu coloquei aparelho aqui na Ortoclinic, muita coisa mudou. Eu passei a sorrir mais, a me sentir mais feliz, mais segura. Para garantir meu sorriso, só aqui na Ortoclinic. Ortoclinic, a emoção de sorrir ao seu alcance. Planet Soccer. Venha fazer parte do nosso time. Temos ginásio e campo society cobertos com medidas oficiais e ideais. Salão de festas, sport bar, vestiários, churrasqueiras. E para sua comodidade, possuímos um amplo estacionamento. Aqui, seu momento de lazer é completo. Rua Filioterpe 900, São Pedro. Telefone 2642-7799. Direção Fábio Tour. Planet Soccer. Jogue no nosso time. Você só tem a ganhar. Fit4, as melhores marcas do fitness agora em Teresópolis e região. A Fit4 é a maior rede especializada em equipamentos de ginástica, representante exclusiva das marcas Reebok, Olímpicos, Adidas e Body Solid. A missão da Fit4 é oferecer os melhores produtos de fitness para a necessidade de cada cliente, por meio de um atendimento personalizado e diferenciado. A atuação da Fit4 é abrangente. Academias, residências, condomínios, hotéis podem desfrutar da qualidade Fit4. Fit4 Store Teresópolis, Praça Baltazar da Silveira 105, Várzea. Telefone 2742-1754. Acesse nosso site fit4.com.br. Fit4, as melhores marcas do fitness em Teresópolis. Jean Serralheria conta com modelos variados e novidades em portas, portões, grades, escadas, caracol e estruturas metálicas em geral. Jean Serralheria conta agora com a melhor tecnologia em portas de aço automática, que funcionam até na ausência de energia elétrica e com 2 anos de garantia. Jean Serralheria, Rua Amapá 292, em Araras. Faça uma visita ao telefone sem compromisso, 3097-1295. Jean Serralheria, a direção é do Jean. Pescate, o melhor do mar agora em Teresópolis. Pensando em você, a Pescate disponibiliza direto do mar para a sua mesa os melhores peixes e frutos do mar, selecionados, processados e embalados, prontos para o consumo. E para a sua comodidade, temos o Pescate Delivery. Faça seus pedidos em sua residência. Disque Pescate 7546-2910. Pescate, especialidades em pescado e frutos do mar. De volta com imagens do Ginásio Pedrão. Neste exato momento, bola rolando para o segundo tempo. Campeonato Carioca de Futsal 2013. Teresópolis Comari vai vencendo pelo placar de 2-0 a equipe de Cabo Frio, né? A equipe da Drogaria do Povo. E com esse resultado vai conquistando aí a sua classificação para a fase de semifinais do campeonato. Olha o lançamento, teve modificação. Mudança na equipe da Drogaria do Povo no gol ali. Entrou o Jonathan com a camisa número 1. Jonathan, né? O Mike agarrou o primeiro tempo e agora o Jonathan está no gol da equipe da Drogaria do Povo. A equipe realmente trabalhando aí vários jogadores. Está aí o Breno também na quadra de jogo.
Breno novamente trabalhando a bola. A equipe da Drogaria do Povo. Dudu tentou o toque ali, a bola com o Dudu. Caiu ali. Chegou ali o Rodrigo, né? O Rafael. Rafael. Gêmeos, né? Tem o Rodrigo e o Rafael. Chegou agora o Rafael cometendo a falta no Sani. Já cobrada. Olha só, o Léo se antecipou, roubou, vem chegando o Teresópolis, o chute. Ih, rapaz. O árbitro interpretou ali que houve o desvio, houve a intenção de recuar para o goleirão. E o goleirão fez a defesa, tiro livre indireto. Lipe, sua visão desse lance? Não, não houve a intenção de recuo para o goleiro, não. Uma bola prensada que acabou sobrando na mão do goleiro. O árbitro interpretou de forma diferente da opinião de José Carlos. Lipe acabou marcando ali a falta. O Rodrigo na bola, também o Vitor Polaco. Vamos ver o que vai rolar. Rolou para o Vilela, perna esquerda, subiu demais. A bola se perdeu sem perigo para o goleirão Jonathan. Marrinha com ela, tá aí o Marrinha, tocou com o Breno, não teve domínio. Lateral para o Teresópolis, Comari, Rafael, Rodrigo, esses são aí os gêmeos, olha aí, Rafael com ela. Recomeça com o goleirão Douglas. Vitor Polaco. Vitinho que defendeu o Cabo Frio ano passado, né? Inclusive, disputou aqui no Ginásio Pedrão semifinais pela equipe de Cabo Frio, mas acabou não ficando na equipe, agora defendendo as cores aí da equipe do Teresópolis Comari, né? Ele que mora na cidade de Teresópolis, tentou aí, passou, né, pela equipe de Cabo Frio ano passado. Léo deixa com o Rafael, Rafael toca no Rodrigo. Teresópolis Comari trabalha a bola, Vitor Polaco de novo no Léo, tenta o toque com o Vitor Polaco, sem sucesso, né? A bola sai jogando a equipe da Drogaria do Povo, que perdeu já a posse. Vitor Polaco, cruzamento. É, rapaz, a bola foi desviada ali pelo Breno. O Jonathan fez a defesa, acabou saindo jogando errado. Você acompanha o Campeonato Carioca de Futsal 2013 com a equipe esportiva do Canal 9 da sua TV Cidade. Lembrando que o Teresópolis Comari, né, estreou no campo. Olha, passe errado, olha o Marrinha, dominou, perna direita na bola! Gol do da equipe de Cabo Frio, da Drogaria do Povo! Chute de perna direita, rapaz! No Douglas ficou paradão, a bola entrou no cantinho direito, fazendo o primeiro gol da Drogaria do Povo. 2 para o Teresópolis Comari, 1 para a equipe da Drogaria do Povo. O William ia tocando errado, quase o Marrinha, rapaz, rouba essa bola e ia ficar na cara do goleirão Douglas. Faltando 16 minutos deste segundo tempo, temos 4 minutos de bola rolando. 2-1, José Carlos Lipe. E essa garotada, Lipe, deve estar querendo vaga no time, por isso querendo mostrar serviço pro técnico, não é isso? É, uma garotada, como já falamos, muito, muito nova. E o time de Teresópolis também tem alguns jogadores jovens, mas o condicionamento físico do time da Drogaria do Povo é bem superior ao condicionamento físico dos garotos de Teresópolis. Agora, Teresópolis não pode bobear, não, porque botou o Drogaria do Povo no jogo novamente. E o empate já não serve para Teresópolis. Verdade, lembrando que o empate, a equipe teresopolitana chegaria aí a 5 pontos. 5 pontos ganha o América. Pegaria essa última vaga, vamos colocar assim, com 6 pontos, né? A equipe tem 6 pontos, então só a vitória realmente interessa para a equipe teresopolitana. Drogaria do Povo tá na dela, fazendo um jogo aí para o técnico olhar alguns jogadores e realmente com a base do time aí do sub-20. Falta marcada, primeira falta deste segundo tempo a favor do Teresópolis. O Juninho vai fazer a cobrança. Olha a Drogaria do Povo chegando, tentava a jogada individual, chegou o Juninho fazendo ali o corte providencial, né?
o jogador Jonathan ficava ali na boa para tentar a finalização. Lateral cobrado, Jonathan. Ih, rapaz, o Paulo Vitor fez a falta ali. Acabou deixando o braço no Breno. Falta marcada, primeira falta, não, segunda falta do Teresópolis. Comari, que vai ser cobrada pelo próprio Breno. O Guto na barreira, o Douglas ajeitando ali a barreira. Vamos ver se tem alguma jogada trabalhada aí pelo técnico Flávio. Jogada mais atrás, o chute de perna esquerda do Jonathan, a bola vai para fora. Agora a arbitragem marcou ali o segundo toque, né? Pro goleiro Douglas, não pode receber. Tiro livre indireto que favorece a Drogaria do Povo. Faltando 13 minutos para o final do segundo tempo, para o final da partida. E a Drogaria do Povo tem esta ótima oportunidade. O Everton na bola, também o Digão. Vamos ver se vem jogada trabalhada aí pela equipe da Drogaria do Povo. Rolou a bola batida. Douglas fez a defesa no chute do Digão. Perigo. Teresópolis, Comari. Quase sofre o gol de empate. Drogaria do Povo vai gostando do jogo. E desce. Digão. Everton. Tenta a jogada individual. Chegou o Guto ali. Pressionando. Tentava a jogada pela ala esquerda. O Matheus. Marcação de Teresópolis. Lateral vai ser cobrado. Você acompanha as emoções do Campeonato Carioca de Futsal 2013. É a última rodada da fase de classificação, né? Estamos acompanhando aí a quarta rodada do retorno. Teresópolis com Maria vai vencendo 2-1, a equipe de Cabo Frio, a equipe da Associação Desportiva Drogaria do Povo. Olha o Juninho, tentava ali o cruzamento, chegou bem para fazer o desarme o Everton. Escanteio vai ser cobrado, Rodrigo rolou mais atrás, Paulo Vitor, chute do Paulo Vitor. E aí houve ali um pisão, né, involuntário, e o jogador da Drogaria do Povo sentiu ali e vai receber o atendimento na quadra de jogo. Tentava ali a jogada a equipe da Drogaria do Povo, a bola lançada ali, o Rodrigo toca no Guto, Guto faz o drible, foge da falta, tentava de novo o toque pro Juninho, a bola acabou saindo. José Carlos Lipe, faltando 11 minutos e é do jogo, 2-1. É, 2-1, o time do Drogaria do Povo tem apresentado alguns lampejos de reação e volto a repetir, o time de Teresópolis não pode bobear não, que o Drogaria do Povo tá vivo, pode chegar ao empate. É preciso que o técnico Zeca dê uma parada aí nesse jogo, que seria muito bom, pelo menos para ver se mexe aí na garotada, mexer com o brilho da garotada, porque se der mole, o Drogaria do Povo vai acabar empatando o jogo. E vem descendo, a bola tentava o toque ali para o Everton, chegou o desarme. Jonathan, Digão, Drogaria do Povo. É, se o Drogaria do Povo realmente fizer um gol, o que acontece é que Teresópolis Comari estaria fora e mudaria o confronto da semifinal. O Drogaria do Povo passaria a enfrentar a equipe do América. Olha o toque errado, deu pro Rodrigo, pode até caber o chute. Tentava o toque na esquerda com o Vilela. Chegou bem na marcação o Digão fazendo o corte. A Drogaria do Povo tentando o gol de empate. Tentando trabalhar a bola, olha o Everton, jogada individual. Deixando mais atrás, tentar a bola por elevação para o jogador, o Jonathan. Olha o lateral cobrado rápido, o Douglas tentou fazer a defesa, né? Mas a bola passou e o Dudu quase empatou o jogo no lance rápido, né, da Drogaria do Povo. É exemplo do que aconteceu no primeiro gol do Teresópolis Comari, numa jogada de lateral. A Drogaria do Povo usou também esse artifício, né? E a bola passou com perigo. Lateral que vai ser cobrado aqui na quadra de defesa. A Drogaria do Povo vem pro jogo. Jonathan.
Marrinha, o autor do gol da equipe de Cabo Frio. Aí o técnico já mudou, já colocou caras novas na equipe da Drogaria do Povo. Entrou também ali o camisa número 15, o Kaká, o Marrinha, né? O técnico vai realmente utilizando aí todos os jogadores que vieram. A equipe da Drogaria do Povo trabalha na bola, faltando 6 minutos e 40 segundos para o final do jogo. Teresópolis, como ele vai conseguir na classificação, olha o Léo roubou. Que bolão do Léo Vilela, mais um. Gol do Teresópolis Comari, número 11 na camisa, terceiro gol dele, terceiro gol do Teresópolis Comari. Vilela, numa jogada linda do Leozinho, conseguiu o ótimo passe, deixou o Vilela também sem goleiro. Essa ficou fácil também, se não faz, hein? 3 para a equipe do Teresópolis Comari, 1 para a Drogaria do Povo, 3 gols do Vilela. José Carlos Lipe decidido, olha o Guto, vamos acompanhar essa jogada, tentou a jogada individual, chegou bem na marcação, o Kaká colocando a bola a escanteio, vamos acompanhar essa cobrança de escanteio, já já o José Carlos Lipe falando, 3-1 para o Teresópolis Comari. Léo, toca mais atrás, toca do lado agora com o Yuri. Teresópolis valorizando aí a posse de bola, tentou, bolão de novo agora do... Olha o cruzamento, pintou o gol! Yuri tocou, Guto finalizou! Gol do Teresópolis Comari! Camisa número 14, Guto! Experiente Guto! Uma linda bola enfiada pelo Rafael... O Leozinho cruzou, o Yuri finalizou pro gol, a verdade é essa, né? Mas na segunda trave o Guto escorou e fez o quarto gol. 4 Teresópolis Comari, 1 Drogaria do Povo. José Carlos Lipe faltando 5 minutos e 40 segundos. Decidido a classificação do Teresópolis. Vamos compensar essa falta que vai ser cobrada pelo Matheus. Jogada trabalhada, rola mais atrás pro Kaká, a bola vai para fora. José Carlos Lipe. É, me parece que está definido, até pelo fato de que o time do Teresópolis Comari tem um jogador muito rápido, que é o caso do Leozinho. Mas o grande nome da noite de hoje, sem dúvida, é o Vilela, que apresentou jogadas realmente ofensivas, chegando a fazer os 3 gols do time de Teresópolis. E Guto completou agora 4-1. Mais um resultado que eu diria foi bastante oportuno, porque o time do Drogaria do Povo pressionava quando o jogo estava 2-1. Então foi bastante oportuno o terceiro gol do Vilela e agora esse quarto gol do Guto, porque eu quero crer que mesmo que o time do Drogaria do Povo venha com goleiro linha, o time de Teresópolis tem tudo para ampliar o marcador. O Jonathan, né, fez a defesa e já está jogando para a equipe da Drogaria do Povo, a equipe que é líder do Campeonato Carioca com 19 pontos ganhos. Até então invicta, né? A primeira derrota da Drogaria do Povo no campeonato. Tudo bem que a equipe vem com a base aí do sub-20, poupando os jogadores. Mas é a primeira derrota da equipe no campeonato. A equipe já classificada e na próxima fase, fase semifinais, com esse resultado, com a vitória, 3 pontos do Teresópolis, vai ultrapassando o América. E vai enfrentar a própria Drogaria do Povo, rapaz. Então teremos um confronto aí na fase de semifinais do Campeonato Carioca. O Vasco da Gama, o Vasco Tamoio, né? Também a parceria com o Tamoio lá de Cabo Frio. Então teremos Vasco, Tamoio e Botafogo, Casa de Espanha. Esse jogo pelas semifinais. E o outro confronto seria Teresópolis Comari e Drogaria do Povo. Recomeça mais atrás com o goleirão Jonathan. Tentou ali o Breno, né? O Digão, melhor dizendo, a bola acaba saindo, é lateral. Que vai ser cobrado pelo Rodrigo. Juninho. Yuri tenta o toque na frente. Chegou bem, fazendo o corte. O Breno. O Bruno também entrando na partida. Saiu ali o Douglas, agora o Bruno também. No jogo, faltando 2 minutos.
Pro final da partida, Teresópolis com Mari 4, Drogaria do Povo de Cabo Frio 1. Botou o goleiro Linha, rapaz. Entrou ali com o goleiro Linha, o técnico, o Flávio, né? Colocando o Dudu como goleiro Linha. Ele vai descendo ali com o goleirão Linha, tentando descontar esse placar. Faltando agora 1 minuto e 50 segundos. Já vou perguntar aqui a opinião de José Carlos Lipe, qual foi a do jogo. E, obviamente, o Lipe já vai também. A expectativa, né, para a próxima fase, fase de semifinais. E aí, completamente, vamos ter uma partida completamente diferente desta aqui, da última rodada da fase de classificação. Olha o Bruno fazendo a defesa, vai tentar marcar o gol, tentou o chute. A bola acabou saindo. José Carlos Lipe. Olha, Rodrigo, eu quero crer que está definido, embora o time do Drogaria do Povo tenha colocado o goleiro Linha. Mas se o time do Teresópolis, Comari, tiver a tranquilidade suficiente, pode chegar aí até ao seu quinto gol. Porque o time do Drogaria do Povo é um time muito jovem e, sem dúvida, falta um pouquinho mais de experiência nesses garotos. Enquanto que o time de Teresópolis tem o Guto, que é um jogador experiente, o próprio Vitinho Polaco, tem o Vilela, tem o Juninho, então tem o Leozinho, então tem jogadores mais experientes, o caso do próprio Douglas. Agora entrou o Bruno no gol, embora o Bruno, para mim, não é jogador de futebol de salão ou de futsal. O Bruno é muito bom como goleiro de campo. Agora, a vitória de Teresópolis, ela é indiscutível, porque 4-1 não deixa qualquer dúvida. Pode sair o quinto aí, ó. E um golaço, né? Qualquer quinto não, é um golaço, Guto! Gol do Teresópolis Comari, camisa número 14, Guto, marca o segundo gol dele no jogo e o quinto gol da equipe teresopolitana, 5-1 no placar. Que belíssimo gol do Guto. José Carlos Lipe falando do gol e, obviamente, da próxima fase. Próxima fase, você acha que entre esses três adversários, Vasco, Tamoio, Botafogo e Drogaria do Povo, acho que o confronto da próxima fase realmente vai ser diferente para Teresópolis Comari, né? Qualquer adversário que vier para Teresópolis Comari, ele é difícil. Porque, veja bem, hoje o Teresópolis Comari está aí conseguindo a vitória sobre a Drogaria do Povo. Tem tudo para se encher de moral, porque não interessa que vem com a equipe desfalcada. O importante é que é a Drogaria do Povo. E Teresópolis venceu. 5-1, não há como você ter qualquer tipo de discussão. Parabéns ao Teresópolis e que venha aí a próxima fase. E que Teresópolis, com bastante brilho, possa participar da mesma. Muito bem, vai gerar o cronômetro final de jogo aqui no Ginásio Pedrão. Teresópolis Comari consegue a sua classificação, chega a 7 pontos ganhos e vai enfrentar a própria Drogaria do Povo de Cabo Frio na próxima fase, na fase semifinais. Agradecendo aí o nosso José Carlos Lipe, né, pelos comentários. Nós vamos agora para um rápido intervalo comercial. Daqui a pouquinho voltaremos da quadra de jogo com o trabalho de reportagem. Esporte Cidade, oferecimento Vivo Mundo Sem Legenda, Instituto Brasileiro de Línguas, coordenação professora Ana Cristina. SAF Assistencial, sempre apoiando o esporte da nossa cidade. SAF, todo mundo tem. Unopar, cursos de graduação reconhecidos pelo MEC. Papelaria e Livraria Globo, a mais querida, na Calçada da Fama. Primeira habilitação de carro e moto ou inclusão de categoria. Procure a Autoescola Rainha, agora com habilitação para ônibus. Aulas teóricas e práticas. Veículos com direção hidráulica. Autoescola Rainha, Rua Mendonça Clark, 40, Loja 10, Centro. Telefones 2643-5527 ou 9674-8455. Canil Bom Retiro, especializado em hospedagem para cães. Em amplos canis individuais, monitorados 24 horas pela internet. Área de lazer ensolarada com grama. Adestramento para obediência e guarda, no domicílio ou hospedado no canil. Transporte especializado para a região e outros estados. Ligue e agende uma visita. Telefone 2643-2808. Aqui no Canil Bom Retiro, você vê o seu cão ao vivo pela tela do seu computador. Direção, Rogério Franco.
Escolinha de Futebol Planet Soccer. Futebol se aprende na escola. E aqui na Escolinha Planet Soccer você tem várias vantagens. Campeonatos, transporte próprio, alta infraestrutura e muito mais. Não perca esta oportunidade e aproveite nossas promoções. Na compra do kit uniforme, isenção da matrícula e primeira mensalidade grátis. Escolinha Planet Soccer. Informações e inscrições ligue 2642-7799. Coordenação Professor Fábio Tur. Escolinha Planet Soccer. Jogue no nosso time, você só tem a ganhar. Academia de Artes Marciais Moacir Lopes. A prática da defesa pessoal aprimora o autoconhecimento, conseguindo um progresso físico, mental e espiritual. Aqui na Academia Moacir Lopes você encontra a arte marcial de sua preferência. Jiu-Jitsu com o professor Dudu Nobre. Treinos com supervisão de 2 faixas pretas. Aikido com o sensei Marcos Alvaredo, que segue os ditames da Fundação Aikikai de Tóquio. Karatê Kyokushin Oyama com o sensei Moacir Lopes, há mais de 30 anos lecionando esta arte com competência e dedicação em nossa cidade. A Academia de Artes Marciais Moacir Lopes. Avenida Delfim Moreira, número 103, segundo andar, Várzea. Telefone 97457541. O dia mais romântico do ano está chegando. E com os presentes da Água de Cheiro, o seu Dia dos Namorados será ainda mais inesquecível. Com kits a partir de R$ 24,90. Ou com os novos kits super especiais, como o Zote, que contém colônia, sabonetes e toalha. Ou o delicioso kit a 6 pá por apenas R$ 54,90. E nas compras acima de R$ 120,00, ganhe uma loção hidratante Caribe. Dia dos Namorados é na Água de Cheiro. Aproveite! Água de Cheiro. Bonito é ser feliz. LF Almeida Hortifruti. Aqui você encontra frutas, legumes, verduras e muito mais para sua comodidade em uma loja ampla e confortável. Tudo com qualidade, preço baixo e excelente atendimento. Na LF Almeida Hortifruti tem promoções todos os dias. Após suas compras, conheça nossa lanchonete. LF Almeida Hortifruti, Avenida Delfim Moreira, 130, Várzea. Ou se preferir, entregamos em seu domicílio. É só ligar 27428350. E agora também LF Almeida Hortifruti na Avenida Lúcio Meira 350, Várzea, em frente ao Fórum. Telefone 36420426. Duas lojas para melhor atendê-lo. LF Almeida Hortifruti, qualidade que dá gosto. I am Túlio Maravilha. Maior artilheiro do planeta em atividade. Mais de 20 clubes, seleção brasileira e quase 1000 gols. Já rodei o mundo inteiro. Isso é a importância de falar outro idioma, dentro e fora do esporte. A vida é como um jogo. É preciso pensar rápido e decidir o quanto antes. Venha para a IBL. Você sempre terá motivos para aprender um novo idioma. Procure a unidade mais próxima e matricule-se já. Instituto Brasileiro de Línguas. Viva o mundo sem legenda. Let's go! Muito bem, estamos de volta agora aqui da quadra de jogo com o nosso trabalho de reportagem, né? Estamos aqui ao lado do técnico da equipe ADDP, né, de Cabo Frio, o Flávio Rebel, que é conhecido por todos nós como Drogaria do Povo, né? Depois ele vai até falar um pouquinho dessa mudança que aconteceu. Fala um pouquinho do jogo aqui, Flávio. Você veio classificado já na primeira posição do Campeonato Carioca. Se você falasse dessa partida aqui, já a expectativa, né, para a fase semifinais, acho que vai ser um jogo completamente diferente, né? Bom, em primeiro lugar, boa noite. Viemos jogar o jogo. Logicamente que a gente já classificado em primeiro lugar, o time está treinando, jogadores cumpriram suspensão, alguns com cartão, outros que tinham um cartão, a gente resolveu deixar de fora para não tomar o segundo. A gente pôde vir aqui hoje em função do que a gente produziu durante o campeonato. Você falar para mim que a gente veio aqui, não, a gente veio para jogar e ganhar o jogo. Logicamente trouxemos um grupo de juvenis, né, a garotada que jogou o estadual, não classificou, mas é um time que a gente tem esperança e sonhos que vá para o time adulto em breve. Tinha meninos na quadra de 17 anos, né? Então assim, vem para o jogo, um jogo do campeonato, a gente tem que honrar sempre a nossa camisa, independente da situação que está o campeonato, né? E a gente fez isso ao longo de 8 anos, estivemos muitas das vezes em último lugar. E hoje a gente em primeiro e continuando em primeiro, a gente pôde jogar até com regulamento. A sua expectativa para a fase semifinais, lembrando que a primeira partida entre as duas equipes, né, do primeiro turno, a Drogaria do Povo venceu o Teresópolis Comari por 3-0. A sua expectativa para essa fase semifinais?
Bom, o jogo de Cabo Frio foi um jogo que o time foi com poucos jogadores, Teresópolis. Marcou na linha 4, lá atrás, o tempo todo. Ele praticamente não ofereceu perigo à nossa equipe. Não posso medir o jogo, o próximo jogo, por esse primeiro jogo. E o jogo de hoje, o Teresópolis teve a posse de bola, teve um grupo com mais jogadores, e a gente espera que ele vá jogar com a gente, tanto jogo aqui como lá, com um grupo com mais jogadores. Eu acho que é assim que tem que ser sempre. Hoje a gente tem um apoio público e a gente espera poder alcançar voos maiores. Agora eu estou aqui ao lado do Guto. Guto, autor de 2 gols, né, nessa vitória do Teresópolis Comari contra a DDP. Guto, olha, você fez um belíssimo gol no finalzinho para fechar com chave de ouro essa vitória, né? Mas a equipe vai para uma semifinal agora com uma equipe da DDP completamente diferente, né? Você fala um pouquinho da classificação e dessa partida aqui. Bom, Rodrigo, quanto à classificação, eu acho que para quem não treinou nenhuma vez, para quem tinha dificuldade de chegar nos jogos fora com mais de 5 jogadores, né, devido ao pessoal trabalhar e não ter se programado, né? Enfim, eu acho que a gente está no lucro e mostra, principalmente para o poder público, que dá para investir, que vai ter retorno, né? A gente sabe que o nível do futebol salão, do futsal carioca, não está mais como era antigamente. Então, pegar essa rapaziada, tem campeão juvenil, tem jogador rodado de liga, tem campeão estadual nesse elenco. Então, não é, a gente não pegou 14, 13 jogadores assim na mão. Então são jogadores que sabem jogar, são jogadores que, se tiverem a possibilidade de treinar e tiverem o mínimo de apoio, dá resultado. Haja vista aí, ó, semifinal de um carioca, sem nenhum treino, sem nenhum bate-bola, sem nenhuma conversa, e a gente conseguiu provar. Quanto à DDP, a gente sabe que é uma equipe totalmente diferente, uma equipe muito mais gabaritada do que essa que veio jogar, sem sombra de dúvida. A gente conhece a maioria dos jogadores agora. O jogo é dentro da quadra, né? A gente sabe que eles são favoritos, não dá pra negar. O favoritismo é todo deles, eles trabalham, eles treinam, eles são profissionais dessa área. Mas é dentro de quadra, vamos ver o que acontece. Principalmente jogando o primeiro jogo em casa, quem sabe? A gente pode vir com uma marcação mais passiva e conseguir um contra-ataque. Eu acho que qualidade a equipe tem. Infelizmente faltou treinamento e de repente um pouquinho de apoio. Mas a gente vai, vamos ver o que vai dar. Muito bem, para encerrar aqui com o Guto. Guto, e o gol que fechou, né, essa vitória do Teresópolis Comari, compensa o físico com experiência e ainda consegue fazer belíssimos gols como esse, né? Olha, Rodrigo, todo mundo sabe, né? São 39, quase 39, 11 meses. Mas eu sempre me preocupei comigo, né? Eu tenho a minha... não treino, mas eu tenho a minha... O meu dia a dia, eu nunca sou de fumar, nunca bebi, nunca fiz nada de regrado, sempre fui atleta. E o principal, que eu gosto? Eu gosto de jogar. Então eu não tô metido em qualquer coisa, não tô jogando em qualquer coisa, pra quê? Pra me guardar pra esse tipo de momento. E quanto ao gol, a gente também tem que ver a fragilidade do adversário. São garotos de 17 para 18 anos, né? É dificilmente um jogador mais tarimbado vai entrar seco, o goleiro não vai sair do chão daquele jeito, mas já que deram oportunidade, eu aproveitei que meu filho estava aí, acho que ele poucas vezes me viu fazendo um gol, dei uma caprichada para ele. Agora estamos aqui ao lado do técnico, né, da equipe do Teresópolis Comari, o Zeca. Acho que o primeiro objetivo, né, para esse projeto, né, de resgatar o futsal foi alcançado, né, Zeca, que foi a classificação para as semifinais. Fala um pouquinho desse jogo aqui, obviamente, já pensando nas semifinais do campeonato contra a própria DDP, né? É, na verdade, foi até uma coisa assim meio fora do que a gente pensava, né? Porque a gente começou perdendo aí 4 jogos, né? E nos últimos 3 jogos aí que a gente conseguiu uma reação e conseguimos a classificação aí, passando o América nessa reta final. Foi um jogo bastante interessante, o jogo de hoje, até porque a gente precisava dessa vitória e o time estava bem tranquilo para jogar, né? Conseguiu abrir aí o placar de 2-0. No primeiro toque do Vilela, a gente já fez um gol e o Vilela foi muito feliz, né, nessa noite, marcando 3 gols. Eu acho que o time está no caminho certo agora, ganhou confiança, apesar da gente não ter os treinamentos, a confiança dos jogadores aumentaram. E eu acredito que vai ser uma semifinal aí bastante disputada, de frente à DDP, porque certamente eles virão com um time bem diferente, bem mais forte. É, você conhece, né, a equipe da DDP, jogou no primeiro turno, lá perderam, o placar foi 3-0, né, mas dizem que foi um jogo equilibrado, um jogo disputado, enfim. Se você falasse desse jogo que você teve lá, que vai ser a equipe que vocês vão enfrentar nas semifinais, o favoritismo realmente é da DDP? Não, sem dúvida, até porque eles têm um trabalho, né, um trabalho
é bastante valioso, estão até reforçando o seu time. Fiquei sabendo que o Cupim, que é o treinador que foi do Petrópolis, que foi jogador e treinador, está indo para lá para trabalhar com a equipe, não agora nesse primeiro semestre, mas já no segundo semestre. Sem dúvida, uma grande equipe. Tem o Vinícius, que jogou em Petrópolis, que é um grande jogador que também está lá. Tem jogadores capacitados, já disputaram Liga Nacional. É, lá a gente foi um jogo atípico, porque a gente saiu daqui com um número limitado de jogadores, a gente conseguiu carregar esse jogo até os 4 minutos finais ali, quando estava 1-0 para eles. Aí a gente tentou arriscar um pouquinho, foi quando a gente levou mais 2 gols e o placar terminou 3-0. Mas sem dúvida, dentro do campeonato, eu acredito que o ADDP é a melhor equipe. Muito bem, importante também é convidar o público, o torcedor teresopolitano, para vir ao ginásio, né, Zeca? Poder incentivar a equipe, isso é importante, né? É, a gente queria nessa hora aí, né, poder contar com os amantes do futsal e com a população de Teresópolis para que estejam bem próximos da gente, porque a gente está com a força agora para fazer um grande trabalho, né? A gente vai fazer um trabalho diferenciado no segundo semestre, acoplando a esses jogadores que já estão aqui, alguns jogadores mais novos, para que a gente possa não acontecer o que aconteceu em alguns jogos em Cabo Frio, que a gente tem jogadores que trabalham, que têm suas funções e não conseguiram ir, a gente com um número limitado, né? A gente queria convocar todos para que estejam aqui, provavelmente, a gente ainda vai ter essa certeza de que seja na quinta-feira esse jogo aqui contra a DDP. Agora estamos aqui ao lado do Vilela, rapaz, autor de 3 gols. Vamos encerrar nosso trabalho de reportagem aqui com o Vilela. Vilela, fala um pouquinho do jogo, primeiramente, né? E você marcando 3 gols aí nessa vitória, o time classificado. Isso aí, né? O jogo a gente entrou com a proposta de estar marcando o time deles meia quadra, primeiro que eles vieram com o time juvenil, quer dizer, garotada gosta de correr. E o resultado saiu com o andar do jogo, né? Tive a sorte de ter que agradecer o Leozinho, deu 3 passos sensacionais, eu tive o trabalho de empurrar a bola pra dentro. Mas o Guto me ofuscou, né? No finalzinho do jogo ele me faz aquele golaço, driba 2 ou 3. Aí quer dizer, os 3 gols ou de menos. O importante é que a gente consiga um objetivo que no início não era possível pra gente. Quem viu o nosso primeiro jogo aqui, pô, maioria dos jogadores muito tempo parado sem jogar futsal em Teresópolis. Conforme o campeonato foi tendo o seu andamento, o time foi evoluindo, o pessoal foi crescendo, cada um na sua condição, no seu limite. Jogos lá embaixo, muitos com problemas de trabalho, eu mesmo não consegui, os 2 de Cabo Frio não consegui, não conheci a DDP. Então, quer dizer, o time foi evoluindo, cada um no seu, e a gente tenta fazer sempre o seguinte: deu para jogar 2 minutos, a gente joga 2 minutos, deu para jogar 5, joga 5. O bom desse nosso grupo é que está todo mundo com consciência do que cada um pode fazer. E agora, semifinal é aquele jogo, né? Deixou a gente chegar, a gente gostou. Vamos tentar chegar na final aí para ver se a gente consegue puxar esse título aí. Muito bem, você falou do golaço do Guto, né? Realmente foi um bonito gol do Guto, mas ele não tem direito a pedir música, rapaz. Para a gente encerrar essa transmissão aqui, vamos para acompanhar os seus 3 gols. Qual a música você quer ouvir, cara? Posso pedir sugestão da minha sobrinha? Claro, qual o nome da sobrinha? Giovana, linda Giovana, filha, claro que pode. Filha do Ramon, né? Filha do Ramon, é, outro. Você, meu amor, que eu peço? Faz quadradinho de quatro. Olha, Rodrigo, um abraço. Mais quadradinho de quatro.